Que avião, hein? Que avião, hein, papai? Ah, você tá louco? Hã? Eu não sou um avião, o que você tá falando? Tenha mais respeito com os próximos, que horror! Que isso? Tem um avião bem ali, ó. Tô falando do avião ali, ó. Ai, desculpa, ai, que vergonha. Nossa. Ai, desculpa. Que papelão que você tá carregando, hein, tia? Que papelão? Tu não é um avião, não. Ai, agora eu fiquei super sem. Mas espera aí, tu caiu do céu? Você caiu do céu? Quê? Cocô de pombo. Vambora! Eita! Educado! Yes! É tão fácil mulheres hoje em dia que a gente menospreza. Vambora, bebê aranha! Vamos, deixa eu entrar, papai. Mulher é mais fácil que entrar nesse avião. Tô brincando, olha só. Tô brincando. Mulher, o que você quer? Vamos fazer aqueles vídeos das interesseiras, bebê aranha. Oi, mulher Hulk, você quer ir num restaurante chique comigo? Essa moto aqui, que não é minha, mas eu tô fingindo que é só pra ti. Vocês poderiam ser namorados, né? Vocês poderiam pedir desculpa pra mim, porque eu fiquei super sem graça. Ah, você que me chegou xingando porque eu só tinha falado que era o avião ali. Mas eu pedi desculpas, tá bom, esquece tudo isso, olha só. Hoje é muito lindo, eu não sei nada pra fazer. A gente poderia fazer algo diferente, o que você diz? Aqui na minha família é compre dois, leve um. Eu compre um, leve dois. Porque esse aqui é o meu filho e eu sou viúvo. Então você vai ter que assumir ele. Olha só, hoje eu estou livre, eu estou entediada de ficar aqui na cidade. Eu acabei de terminar um relacionamento com o Hulk. Ele me traiu, sabe? Eu e aí eu fiquei sozinha, super entediada. Eu queria fazer algo diferente. E vocês parecem ser tão legais. A minha mente não ajuda. Sobe aqui na minha moto e peraí, deixa dá um carry nessa. Pega teu filho, ele é tão fofinho. Ei, bora, pega, sequestra ela, vai. Peraí, eu tive uma melhor ideia pra gente chegar mais rápido na nossa localização. Vamos de avião, gente. Já andou de avião, mulher Hulk? Eu nunca andou de avião. Não, eu nunca andei. Ei, que isso? Então, peraí, eu tô... Vou me deixar aqui? Ei! Você não tem escolha, corre! Pera, mulher, deixa eu ter uma reuniãozinha com meu filho, porque o dia dos namorados tá chegando e eu tô muito triste. Vem cá, filho. Ai, papai. Olha qual só. Que é? Eu tenho que dar um beijo nela pra eu ser namorado dela, pra eu poder passar o dia dos namorados, pelo menos casado, cara, igual eu fiz no Natal. Com certeza, papai, com certeza. Vai lá, que você merece pra não ficar sozinho agora da Mas como é que... Eu vou ter que impressionar ela de alguma forma. Como é que eu posso fazer? Papai, eu acho que ela tem que te impressionar da presente, mudar um pouco o padrão. Eu sou beta, filho. Papai, esse negócio eu tô confuso com esse negócio de beta em alfa. E aí? Ah, tem que fim que acabou a reunião com vocês, porque esse sol tá mó quente e assim, eu não gosto de ficar fazendo calor no sol, sabe? Chirut, e aí? Tá de bobeirinha aí? Que isso? Sai pra lá, cara, louco! Papai, foi isso que eu sei fazer. É isso que eu sei fazer, filho. Só isso. Dom Juan, olha aqui, eu vou subir aqui, ó. E aí, mulher, pô, que finge que eu sou gente adulta. Você não quer dar uns beijinhos de bobeirinha, tomar um café, um cappuccino? Hã? Eu tô vendo passa isso. Passa aqui, deixa eu. Filho? Passa aqui na minha frente. Você tá passa sério, na minha frente, passa na minha frente, como se estivesse numa balada. Tá bom, vou passar. Que verdinha, hein? Hã? Hã? Que isso? Tá, olha só. Agora acabou. Eu acho que eu vou ajudar vocês. Vocês querem aprender com não, não. Eu vou... A mulher? última. Olha pra lá. Tá bom. É que eu não vou mais. Aí, pronto. Isso. Agora olha pra lá, ó. Pra lá? É. Pra lá. Isso agora, já que tu tá me obedecendo, já me dá um beijo. Ai, não. Ai, que
enfadonhas. Agora vamos fazer o seguinte, então. Eu te chamo pro encontro e você aceita. E se eu for bem no encontro, você namora comigo. Sabe que eu gostei da ideia? De tudo isso que você falou, isso faz sentido agora. Vamos? Caraca, vamos lá pra praia! Vem pra praia! Uhul! Você gosta de praia, mulher Hulk? Ai, eu adoro! Eu tô até de biquíni! Achei que você não ia me chamar pra ir pra praia. Eu tenho uma pista super grande, tá? Ah, entendi. Você já tratou de paraquedas? Claro, vai ver. Então vai. Yeah! Adorei o que está acontecendo! Yeah! Isso aqui tá muito confuso. Cadê a mulher Hulk? Ah, a mulher Hulk. Muito, nossa senhora. Mulher Hulk! Agora tá na hora do nosso encontro. Meu sonho sempre foi ter essa moto. Pena que não é minha, tá, mulher Hulk? Olha só, chegamos na praia e já estamos no nosso encontro. Pode deitar na canga. Olha só. Mas eu tô com o tubarão, papai. E você parece ser uma pessoa tão incrível. Eu não sei, tô pensando. Já sei, tive uma ideia, Bebê-Aranha. Quando eu era menor, eu era artista plástico. Eu fiz faculdade de arquitetura, eu aprendi a fazer arte na areia. Essa coisa de arte é coisa de preguiçoso, papai. Tem que fazer a dança do tubarão assim, ó. Que isso, filho? Risada forçada, olha só. Você tem que fazer ela rir, papai. É verdade. Ei, eu sei lutar também, pô! Ah, achei que tu ia rir. Olha só, vou impressionar você. Fique esperando que eu vou construir uma coisa irada aqui. O que vai fazer? Tive uma ideia. Vou fazer uma escultura. Três horas depois... Uou, olha, terminei a escultura! Uou, olha o que ele fez! Ai, mulher Hulk, eu fiz aqui pra você, ó. Como que é o nome dessa arte, papai? Olha só isso, que coisa mais linda! Quer dizer que você está me oferecendo o mundo. É claro. Ai, que coisa mais linda. Eu acho que é diferente assim, ó. Você, Chihulk, você. Deixa eu fazer uma leitura artística. Hã? Eu acho que eu estou Uma leitura artística. Cala a boca vocês. Olha aqui, uma leitura artística. Você é aquele mundo e todos os homens estão atrás de você, mas só o papai conseguiu. Mas cadê o papai? Ele conseguiu meu coração. O papai tá dentro dela. Você tá no coração dela, entendi, papai. Olha, esse cara aqui deu nota 10 pra minha arte. Ele é o avaliador de arte da praia. Tem nota 10. Parabéns, Homem-Aranha. Valeu, Cleitão. O que tu vai falar, mulher Hulk? Olha só. Eu queria te desejar uns parabéns, porque esse presente ficou maravilhoso. Eu amei. Aquele cara parece um Jones dos mercenários. Pera aí, fala um de cada aqui que você quer. Eu quero saber quanto você ganha por mês. Ih, papai! Agora tá numa média de 2.600. Ah, não! Pobre, tchau! Que isso? Volta aqui! É muito mais. É muito mais que o salário mínimo. Você tá reclamando o quê? E a moto? Você me dá? Não quer, seu pobretão! Aí, eu vou pegar a moto ali da Chihulk. É, o papai ganhou de namorado! Eu ganhei uma moto e fiz manobras no dia dos namorados e tem um tubarão na areia ali, filho. Isso, papai. Tchau! Deus abençoe a todos! Yes, pessoal! Pessoal, coma muito doce e muito Doritos. YouTube, tamo junto. Tchau, gente! Globeleza é sem camada. Globeleza.